adequada. Yes. Aí. Duas. Três buchas, né? Sim. Três buchas, né? Agora ele vai comprar. Quem vai comprar é você, rapaz. Eu não. Você bate? É quase eterno. É quase eterno. Quase eterno. É quase eterno. É quase eterno. Isso. Quase eterno. É quase eterno. Branco. É quase eterno. Vamos virar. Vai, rapaz. A dois bancos não tem. Aqui é uma pena dura. Quebra. Ai. Quina. Quadra. Quadra, xenote, xenote. Terno, né? É. Olha. Nunca. Matar essa bucha de nuca. Eu vou matar. Mata, carai. Um, dois, três. Não. Vou matar, não. Eu não vou matar essa porra, não. Bota aqui.